O movimento Polícia Unida realizará um ato em homenagem a todos os policiais bombeiros que morreram em razão da profissão. Não, no, na verdade, no dia a dia, no exercício da profissão. A homenagem acontecerá amanhã, às 10 horas da manhã, na Praça Fausto Cardoso, em frente ao Palácio Olímpio Campos. E a gente recebe aqui no estúdio o Adriano Reis, presidente da Somise, e o delegado Isaac Cango Sul, é isso? Presidente da Associação dos Delegados da Polícia do Estado de Sergipe. Mais uma vez, coronel está aqui conosco. Mais uma vez, sejam bem-vindos. Pode entrar mais um pouco? Acho que o senhor pode entrar mais, isso? Sim. Pode entrar mais um pouquinho? Aí, pronto. Aí fica melhor o enquadramento, né? Fica melhor para ficar. Tá bom, rapaz. Tá bom. Tá tranquilo aqui. Nós estamos todos aqui dentro de uma área de segurança, né? Estamos todos aqui, né? ó, atentos a tudo que está acontecendo e principalmente com segurança. Vamos lá, vamos falar um pouco. Mais uma vez, muito obrigado pela presença obrigado, de vocês no programa. Vamos falar um pouco deste ato que vai acontecer amanhã, por favor. Boa tarde, Cláudio. Boa tarde, Coronel Yunes. Boa tarde, meu colega Adriano Reis. É verdade, o Movimento Polícia Unida fará amanhã um ato que denominamos Solenidade das Cruzes, onde uma centena de cruzes representará é, os nossos colegas que tombaram ou em atividade ou mesmo em folga em razão da sua condição de policial. No enfrentamento da violência, ou também em razão da Covid, em razão de estar atuando na pandemia né? na linha de frente. Né? Nunca tendo direito ao home office, o policial, desde o princípio da pandemia, teve que. É, estar na, no, no seu ponto de trabalho sem redução de jornada e aqueles que no enfrentamento do crime também tiveram sua vida ceifada. Então, amanhã faremos essa homenagem aos nossos colegas. Até porque policial não deixa de ser policial hora nenhuma. Nós tratamos isso aqui é todos os dias. É 24 horas. O cara é policial na praia, é policial no restaurante, é policial dentro do banheiro. É 24 horas, né? Exatamente. Policial, uma vez policial, sempre policial. Nós costumamos dizer que nem mesmo na folga, na reforma ou na aposentadoria, na reserva remunerada, ele deixa de ser policial, porque ele constrói uma história. Ao longo de 30, 35 anos de, de serviços prestados, fica sendo conhecido na comunidade como policial, então ele nunca perde essa condição de policial ou mesmo de bombeiro militar. Muito bem, vamos aproveitar a visita do coronel. Aqui agora nós temos dois coronéis no programa. Que maravilha, que honra, né? Que privilégio. Coronel, vocês estão também dentro deste movimento Polícia Unida, reivindicando algumas situações para a categoria. Nós podemos fazer alguma abordagem sobre isso? Sim, Cláudio. Primeiro, boa tarde toda a sociedade Pana, Boa tarde aqui o Coronel Unis, a Cláudio, nosso amigo aqui, Delegado Zac. Dizer a você, sociedade Pana, que nós também sofremos com a violência da criminalidade. Nós sofremos com a pandemia e nem por isso deixamos de trabalhar dioturnamente em defesa de vocês. Por isso contamos com esse apoio. Hoje aqui não é o Coronel Adriano Reis, hoje é o policial Sergipano Adriano Reis. Não existe soldado, não existe coronel, não existe, não existe oficial, nem praça, nem delegado, nem escrivão, nem agente. Resolvemos nos unir para mostrar ao governo do estado de Sergipe que esse momento histórico. É um momento que precisa ser acolhido pelo senhor governador Belivaldo Chaves. É por isso que a gente clama, a gente reivindica que essa luta é uma luta não só nossa, mas de toda a sociedade sergipana. Todo município existe um policial para defender você, cidadão sergipano. É isso que nós queremos que a sociedade tenha. E amanhã, nesse ato, às 10 horas, iremos mostrar que, além de policiais, somos cidadãos, cidadãos que morremos seja pela covid ou pelo enfrentamento à violência do marginal. Muito bem, Coronel. Coronel Maurício Nunes, por favor. Gostaria de saber, né, dos senhores representantes do delegado, Coronel o que falta né, para se ter uma solução definitiva por parte do governo do Estado para que a sociedade possa ter? Porque o prejudicado sempre é a sociedade. Então, o que falta para que a gente possa dar é, um término a todo esse, é, esse tema? Né? É, nosso comandante, Coronel Yunis, e isso aqui eu deixo claro para vocês. Para mim, nesse momento, exclusivamente Coronel Adriano Reis, e pelos companheiros, com certeza, é vontade política vontade política, porque a gente sabe que o estado de Sergipe já está com a saúde financeira se recuperando e nós temos notícia aí que vem aumentando a arrecadação em torno de 30%. Então, isso é importante que é inconcebível estamos aqui discutindo o recebimento de um adicional de proiculosidade. É indiscutível, é inconcebível para você cidadão Ver que nós arriscamos a nossa vida para defender a de vocês e não recebemos por isso. Mesmo com previsão legal na Constituição Federal, na Constituição Estadual. E vamos acabar com esse gordo. Todo dia, toda vez que nós estamos aqui falando na imprensa, talvez sua produção seja contactada com a nota do governo dizendo: já foi incorporado. E isso é uma falácia. Não existe incorporação de um direito constitucional. Ele atribuiu um subsídio, nós tá lá na nossa lei 278 complementar de 1 de dezembro de 2016. A gratificação foi extinta, mesmo não podendo ser extinta. Ele não deveria fazer. Quanto mais incorporar então, isso não há do que se falar. Governador, nos atenda. Vamos conversar dia 31. Realmente é o que o senhor prometeu e aquilo que eu sei, que o senhor pode fazer e essa vontade precisa ser do senhor. É, eu fiquei assustado realmente quando tomei conhecimento que vocês não tinham essa gratificação incorporada né, na vida, no salário de vocês, no dia a dia. Eu quero agradecer, o tempo é curto, o programa tem uma dinâmica muito grande, mas todos nós estamos felizes. Mais uma vez eu estou franqueando o espaço aqui para vocês, para a categoria. Todos aqui podem ficar completamente à vontade, esse é um espaço aonde a autoridade policial tem voz e vez. Cláudio, me permita rapidamente só dar um recado, que no próximo dia 5 nós teremos então a segunda Assembleia Geral do Movimento Polícia Unida. Portanto, a nossa expectativa é que a gente seja recebido ainda nesse mês de julho pela Secretaria de Administração, assim como prometeu o governador sob pena de essa Assembleia Geral, essa segunda Assembleia Geral, ser uma Assembleia mais tensa. Então, a expectativa, de fato, é que a gente seja recebido ainda no mês de julho pela Secretaria de Administração e que no dia 5 de agosto a gente faça uma Assembleia mais tranquila. Muito obrigado. Meu. Muito obrigado a todos vocês, aos companheiros que estão conosco aqui.